Hoje, com as estreias de Eduardo, Fabinho e da Estrela Neto, era para ser tudo diferente. Mas não foi. O time sofreu no Pacaembu para conseguir a classificação. Veja como foi o jogo. Precisando da vitória, o Corinthians foi para o ataque. Veja o cruzamento de Mauro pela ponta esquerda. O jogador Antônio Carlos tirou. O rebote caiu para Márcio, que chutou bem para uma boa defesa do goleiro Tonho. Reveja o bom chute e a boa defesa. Wilson Mano faz lance de habilidade pelo meio do campo. Uma boa volta e o toque vai ser para Viola. Viola não ficou atrás do Mano, não. Olha que boa partida para cima da zaga, o tiro forte e Tonho tem que espalmar. Lindo tiro do centroavante Viola do Corinthians. Neto na cobrança do escanteio e o Mauro cabeceou praticamente embaixo do gol e acabou tocando para fora. Mais Corinthians. O estreante Fabinho pela direita. Partiu para cima do lateral, cruzou, Viola para fora. Passou perto a cabeçada do Viola, acompanhe. Mais Corinthians aí, na bobeira da defesa o Fabinho arrancou e foi derrubado. Falta que Neto cobrou e Tonho defendeu. Bem colocado o goleiro Tonho. Olha agora que bolão do Viola para o Mauro. Lindo lançamento. Mauro entra pela esquerda, faz o breque e cruza. E o goleiro Tonho espalmou a bola que ia para a cabeça do Fabinho. Tonho salvou o gol do Corinthians nesse lance. Agora preste atenção no massagista do Sampaio Correia. Cada vez que um jogador caía, ele fazia uma festa incrível. O espetáculo é por conta do massagista. Tudo bem, valeu o show, mas o Corinthians queria mesmo é gol. E o Viola tentando aí pela ponta direita. Olha a jogada do centroavante, enfiou para o Wilson Mano, o cruzamento. E quase o Antônio Carlos, volante do Sampaio, ajuda. Ele recuou forte e o Tonho pegou. E o juiz terminou o primeiro tempo com 0 a 0. Um mau resultado para o Corinthians. O timão que partiu com tudo para a segunda etapa. Tinha que fazer o gol para ganhar a classificação. Olha a arrancada do estreante Neto. Ele vem pela meia e toca para Mauro na ponta esquerda. O Mauro para, olha e cruza. O outro estreante, Fabinho, pega do outro lado e faz o gol do Corinthians. Fabinho, o gol que deu a classificação. Fabinho, 1 a 0 Corinthians. Festa da torcida corintiana pro gol de estreia do Fabinho. O Sampaio atacou pouco, mas o jogador Dama do Corinthians perdeu a cabeça. Nesse lance com o Orlando, ele agrediu ao meia do Sampaio e foi expulso pelo juiz Paulo Roberto Duarte. O Sampaio Correia até acreditou que podia fazer alguma coisa e foi para o ataque. Nessa troca de passes aí, vai pintar uma falta contra o time do Corinthians. Por trás ele pegou. Na cobrança do Raimundinho, o Ronaldo teve que trabalhar. Chute forte do Raimundinho queimou a mão do goleiro do Corinthians. E aí o Neto saiu para a entrada do Risa. Foi a estreia do novo camisa 10 do Corinthians. Uma estreia regular para um jogador sem entrosamento. Mais um ataque do Sampaio Correia. O Orlando entrou para a área, tomou esse toque por baixo, pediu pênalti. Mas você repara que o jogador Márcio do Corinthians bate primeiro na bola, depois da bonita jogada do Orlando. Não houve nada. E o jogo terminou assim.